Depois de 5 horas de bus, uai, chegamos em Tirana, na Albânia. E a Albânia é um país muito pobre e é muito diferente aqui de tudo que a gente já tava, que eu vivi nas outras cidades. Perdi as minhas, é isso aí a vida. E aqui é bem diferente. A gente pegou um táxi muito louco, gente, com uma qualidade assim bem baixa mesmo. As pessoas não se respeitam nada. O trânsito é maluquice. E o nosso hotel é como se fosse num subúrbio mesmo. Assim, dá pra ver, tá vendo? Que nosso hotel é esse. E ele fica, tipo, não sei explicar, dentro de uma ruazinha pequenininha. E em volta tem esses prédios, que são prédios mais simples. É um hotel muito simples. E já fica aqui 2 noites. E vamos ver o que é a Albânia. Me surpreende, será? Não sei. Não esperava nada de Budva e fiquei, ó, apaixonada. Let's go. Isso aqui eles chamam de Grande Cruzamento de Tirana. Aí a gente continua andando. Deu de cara com isso aqui, que parece uma praça. Passa carro no meio das pessoas. Muito doido Tirana. Muito rebelde. Tem, tanto que tem um semáforo aqui, ó. Coisa louca, no meio das pessoas, parece uma praça de do nada um carro. Só que aí parece que aqui eles precisam trafegar com mais lentidão. Lógico, porque olha quanta gente tem na rua. Mas aqui é lugar de carro também. Isso aqui é muito doido. Tirando uma mistura de coisas inacabadas com uma parada super moderna. E aí do nada vem construções, coisas inacabadas. É como se fosse uma cidade que estivesse se reerguendo. Eu acredito que se deva ao fato de que aqui era comunista, o último país a se livrar disso. Então eles agora estão, pois que o líder deles faleceu, eles agora estão vivendo outra realidade. Então as coisas estão mudando muito por aqui. Não é feio não, é bonito, mas você vê que é uma cidade que está se erguendo. You've been running around, running around, running around, throwing that dirt all on my name. Cause you knew that I knew that I knew that I'd call you up. You've been going around, every party in LA. Olha o que eu achei aqui. Ei, mostra pra eles como seu olho é lindo. Cachorinho abonês. Não! Gente, ele tava comigo aqui, ele esperou o sinal abrir. E atravessou a rua. Ele tava comigo esperando o sinal abrir. Tô chocada. Olha que lindeza. A sinaleira daqui não fica só verde no semáforo, não. Ela fica inteira. Olha lá. Vai ficar amarela. Tá, fica toda, toda de luzinha. E agora vermelha. Olha, ela fica toda. Amei. Coisa que percebi aqui em Tirana é que tem muito cachorro solto. Tipo, ei, olha o que eu achei ali. Acho que é ele de novo. Eu reconheço pelo olho. Ei, menino! Filho de Jô. Muitas árvores, hein? Muitas. É muito bonito aqui, essa parte verde deles. Tá vendo que dá pra se prender? Ó, pra provar que eu tô aqui mesmo. Tirana. Ó, tô dizendo. Outro cachorro. É muito, gente, é muito. Dá vontade de levar tudo pra casa. Já viram uma árvore tão seca quanto essa? Olha que interessante. Totalmente seca, totalmente. A gente tá acabando de rir, a gente parou aqui pra almoçar. E a gente não tá entendendo nada. Aqui é tipo um cassino. É um cassino e a gente parou aqui pra almoçar. A gente não tem noção do que a gente pediu. Deus seja louvado. Que a gente tem pedido uma coisa comível. Gente, eu dei sorte. Pedi uma Caesar salad e ela veio linda, enorme. Graças a Deus. Ó, a gente pediu uns pratos a mais, a gente achou que a salada era pequena, mas tanto a salada quanto o prato é muito grande. Olha o tamanho desse frango. Tá todo mundo assustado com o tamanho dos pratos.
É muita comida, gente. Se vocês vierem aqui, vocês peçam um prato só, porque é muita comida. Muita. Ó, agora dá pra mostrar como era o restaurante. É esse aqui. Se não me engano, o nome dele é Taiwane. Gente, eu aconselho demais. Aconselho não, como é que fala? Recomendo, eu recomendo demais. Então é isso. Eu falei almoço, mas na verdade era jantar, porque tá cedo. Tá cedo não, tá claro. Mas são mais de 8 horas da noite. Então é isso, a gente não sei o que a gente vai fazer agora. Se a gente vai voltar pro hotel ou se a gente vai ver se a gente consegue um shopping aberto, porque eu estou sem roupas ainda direito. Outra coisa que eu queria falar pra vocês, a moeda daqui chama LEK e é muito barato. Estamos agora, porque assim, cada cidade que a gente para, às vezes os amigos de minha tia se juntam a gente, vão embora, depois outros vêm e tal. Então agora estamos em 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jantamos, todo mundo comeu uma salada e um prato principal, enorme, vocês viram. Nossa, ópera. Tá ouvindo? Então foram ao todo 12 pratos de comida muito grandes. Três tomaram chopps, a gente tomou Pepsi e deu 8 mil leques, que dá 65 euros. Então é muito barato comer aqui, muito barato. Um leque, um euro aqui vale 138 leques. Então é uma moeda muito, muito, muito baixa, tanto que aqui aceita euro. Tanto que quando a gente quer comprar uma coisa tipo pequena, tipo um sorvete, que custa, não sei, um leque, eles não deixam a gente comprar com euro, porque quando converte fica tão baixo que não faz sentido. E é isso. Vamos ver o que a gente vai fazer agora. Olha ali. Mais cachorros soltos. Muitos cachorros aqui, gente. Muitos. Gente, olha o tamanho das ruas daqui. São muito grandes, muito largas. Olha isso, que legal. Vocês ficam subindo aí, tipo, sei lá, parece um parque muito louco, muito moderno. Dá pra entrar. Tá vendo que tem gente lá dentro, ó? Que legal isso. Tá vendo? Eu sabia que ia me surpreender. Eu chego na cidade, eu acho ela horrorosa, daqui a pouco eu tô amando a cidade. Posso falar? Primeira cidade que a gente visita que de noite faz frio. Frio. Tô com frio, arrependida de não ter trazido o casaco. Frio. Olha que legal. Achamos uma orquestra aqui ao ar livre. Acho que tá começando agora. Tem umas cadeirinhas. Eles estão se arrumando. Olha que lindo isso. Eu não sei o que é, mas é lindo. Ai. Agora sim tá escurecendo aqui. 9 horas da noite, tá começando a escurecer aqui em Tirana. Gente, que cidade animada. Olha isso, tá tendo um show ali, alguma coisa. Tava tendo outro show ali. Olha que horas são, acho que dá pra ver. Olha lá. 15 para as 9 da noite. E tá assim agora em Tirana. Uma loucura, um show ali acontecendo. Olha lá. Rolando uma vibe ali, hein? Gente, do nada, uma balada! Ai, meu Deus! Ai, Tirana! Te amo! Gente, só... Thank you.
acabando aqui já. Eita, meu Deus! Eu tô mostrando até agora, gente. Que coisa linda! Mostrei pra vocês que as pedras, olha como ela fica diferente de noite, gente. A vida noturna de Tirana é absurda. Absurda. Uma cidade que você não dá nada, a vida noturna é um absurdo. Ó, tá vendo? A vista do nosso hotel é essa. Quando eu disse que a gente tá num lugar mais simples, como se fosse um subúrbio, mas é engraçado porque a gente tá numa principal. Mas aí a gente vira tipo uma esquina. E aí dá no nosso hotel. E ele é bem simplesinho, uma rua bem simplesinha. Mas o hotel é bem direitinho. Vou mostrar pra vocês depois. Isso aqui é muito legal, ó. A praça inteira tem essas saídas de água. Que eu acredito que sejam pra refrescar. Praça principal, né? Que é a praça principal porque é muito quente. Todo lugar tem essa saidinha de água. Esqueci de falar, segundo dia em Tirana, segundo e último, porque amanhã a gente já parte pra Sarandi, e hoje a gente vai tentar achar o shopping daqui, pra ver se eu compro roupa, porque eu não sei, eu não tenho mais roupa, meu amor, não tenho mais roupa. Ah, nossa, quando eu digo que eles amam flor, e eles valorizam muito, gente, eu tô ficando com inveja, porque o nosso país não é muito assim, né? Olha esse que lindo, esse caminho. É, Brasil, aprende. A gente achou que agora um monumento enorme, parece uma pirâmide. Mas a gente não sabe o que é. Não sei se tem a ver com isso. Mediterrânea 18, é difícil ler. Mas ele tá bem abandonado. Bem sujo. Tem ninguém. Fechado. E é um lugar até bonito. Mas a gente não sabe o que é. Gente, olha o que eu tava fazendo. Adivinha. Almoçando. Último dia aqui em Tirana. E eu tô muito cansada de voltar pro hotel pra dormir um pouco. Porque eu tô bem, bem, bem cansada. E na verdade minha tia só vai ali na rodoviária. Para comprar a nossa passagem de Sarandi. Uma ideia, ó. Do nada tem a rua e tem uma entradinha do lado. Uai, quase que eu morro aqui agora. Do lado de um bar. E escondidinho ali, ó. Fica o nosso hotel. Olha a entradinha. Que simplesinha. O que eu achei engraçado aqui é que eu acho que é um hotel meio antigo. Porque quando a gente sobe no elevador, o elevador balança muito. Ai. Chega a ser engraçado. E às vezes essa porta não abre toda, ela só abre até metade. Vamos ver se vai abrir toda agora. Ah, agora abriu toda. Oh, nossa, balança muito. Ó. Oh. Dá pra ver? Não sei se dá pra ver. Mas balança muito. Bom, aí esse aqui é o quarto. A gente pediu quarto pra quatro pessoas. Então tem uma cama de casal aqui. Aqui fica o banheiro, aqui tem um armário. Esse é o banheiro da gente. Bem grandinho. Tem uma TV aqui. Aqui é aquela varanda que eu mostrei pra vocês mais cedo. Que dá pra nada, dá pra outras residências. Aqui tem um super espelho, tem eu ali, ó. E aqui são as outras duas camas, tipo no esconderijo. Eu amei isso aqui porque eu sou uma pessoa que eu gosto meio de caverna, assim, sabe? E é isso. Cheguei aqui agora no hotel. Vim antes de todo mundo porque eu tô cansadíssima. Meu pé tá doendo muito. Nem retoquei batom, retoquei nada. Só pra... Ai, que luz maravilhosa. E a gente tá agora se despedindo de Tirana. E é o seguinte, Tirana tem uma vida noturna muito legal, mas não tem tantas atrações turísticas. A moeda aqui é leque, que eu falei que ela era bem mais barata que o euro.
porque a gente tá comprando aqui 1 euro, dando 133 leks, mais ou menos. Só que as coisas aqui não são 50 leks, né? Uma água aqui é 50 leks, entendeu? A água aqui é 50. Então você vai comprar uma roupa, tipo uma saia, é 400 leks. Então, assim, acaba que não é que fica mais barato, porque o leque é caro aqui. Não sei explicar, vocês entenderam, né? Não é como a nossa, não é como o nosso lugar, nosso país, que uma água é 1 real. Aqui nada é 1 leque. Entendeu mais ou menos? É isso. Então, comer aqui é muito barato, comer bem aqui é muito barato, muito, muito, muito barato. Mas as outras coisas são caras, acabam ficando caras. Então, tipo, roupa, essas coisas, tudo aqui não é uma coisa fácil de comprar, não. É mais caro mesmo. Só comer aqui que é muito, muito bom, gente. A gente comeu muito bem aqui por muito pouco. Alguns lugares aceitam euro. Isso facilita bastante as coisas, mas também tem coisas que não, que dificultam, como o sorvete. Não sei se eu já falei isso pra vocês. Se eu não falei, eu vou falar de novo. Por exemplo, sorvete aqui, uma bolinha de sorvete que custa poucos leques, eles não conseguem converter pra euro porque é muito pouco. Então pra eles não acaba não conseguindo vender. E é isso. Agora a gente vai... Eu, particularmente, vou descansar, vou dormir um pouco. Pra amanhã, bem, bem cedo, a gente ir tentar lá no bus station de Tirana, uma passagem pra Sarandi, que eles falam que Saranda. Porque aqui não existe você comprar ticket antecipado. Coisas de Tirana, como diz a recepcionista do hotel. A gente tem que ir lá e arriscar, não se compra antes. Então é isso. Ui, cansei. Até o próximo vlog.